Oi gente, tudo bem com vocês? Como é que tá? Tudo ótimo com vocês? Hoje aqui, ó, vou voltar. Finalmente vou conseguir conseguir um tempo pra testar. Deixei nesse pote, tá, gente? Ó, coloquei o glitter. Coloquei aqui o glitter. E a estrela eu só coloquei 2 ou 3, tá? Porque a estrela machuca muito a mão, sério. Ela é bem afiada. Vou ver se eu acho. Deixa eu ver se eu acho aqui. E esse vídeo é só pra ver como aqui, ó. Ai, perdi. Tá, mas tem umas 2 transparentes, quer dizer, branca e uma roxa. Que essa branca que eu quero dizer, ó. Essa branca que eu quero dizer, ó. Essa branca que eu quero dizer, e tem outra, mas deve estar por aí. Então vamos lá. Ó. Vou deixar aqui, ok? E vamos fazer a parte do negócio. Então vamos lá. Espalha bem. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver se